eu tô segurando, vai. Pode fazer. Vai, pode fazer, eu tô segurando. Nossa! Vem aqui, Billy. Vem. Vem, aqui. Billy. Fica, Billy. Vem, Billy. Vem aqui. Vem aqui, vem dentro daqui, vem. Vem aqui, Billy. Vem aqui, Billy. Desculpa, vai pesando aí. Ó, essa aqui. Ai, tá. Vem aqui. Vem aqui, Billy. Não dá. Ô vô, você consegue pegar ele daí ou coisa? O vô puxou ele bem duro, até. Só. Só, pode soltar. Sai daí, ele vai te dar uma chupada. Ah. Cala a boca. Ô mãe! Uou! Vem, boy! Boy chato! Tá achando que eu tô... Pensa no cocô! É a da mãe dele ainda. Vai. Solta! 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 Ó, deixa que só eu pego esse aqui. Só eu pego esse aqui. Beleza. Onda! Isso, vem. Mãe. Ó, quando eu te chamar, você vai vir.